Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Pikmin 3 para a Nintendo Wii U. Pessoal, vamos avançar aqui no jogo, né? 3, 2, 1, tal. Vamos avançar aqui no episódio passado, que foi ontem. Fizemos o dia 3. Vamos hoje para o dia 4 de exploração. Vamos regressar aqui ao mesmo sítio onde estivemos ontem. Se der, né? Eu acho que vai dar. Já, vai dar. É aqui. Toma. Ontem ainda conseguimos derrotar aquele boss, né? Aquela centopeia, ou espécie de centopeia, o que é que foi que ali estava. Vamos tentar agarrar o que lá ficou. Ih, está de chuva. Vamos pescá-los todos. Ah! Não quer mais, não quer mais. Bem, para já. Vamos buscar tudo. Está tudo? Está sim, senhora. Então vamos para aqui, né? Eu acho que era para aqui. Ah, lá, man. Que coisa. Dois, três, quatro, cinco. Vai. Foi. Vai, bora. Agora temos aqui o data file. Que é isto, man? Temos um data file aqui também. Nice. Eu não sei como é que eu vou para aqui. E temos ali um portão, né? Ora, aqui também temos outro. Já nos estamos a desviar do que íamos fazer. Eu vou partir este muro, está partido. E agora vamos já para aqui. E vamos fazer buscar. O que era inicialmente para fazer. Quero vir para aqui. Exatamente. Temos aqui as coisinhas, né? Como é que é?
5, 6, 7, 8, 9, 10. É isto? Pronto. Vá. Vocês vão lá à vossa vidinha. Sigam o caminho. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. É isto? É isto. Siga. E este? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso? Siga! Vá lá a vossa vidinha. Aqui acho que não há mais coisas para fazer. Por isso vamos embora. Não, bem! Pronto. It's huge, pois é. É grande, é. Estes já vão aqui. Aqui não temos nada. Ali também não. Aqui para aqui. Aqui não conseguimos ir ainda. Mas para aqui podemos vir. Podemos vir para aqui. Vamos ver o que é que se passa aqui, né? O que é isto? Ah, isto é o que chegou lá já, é isso? Ok. Chega lá. Eu acho que ainda não consigo ir para ali, né? Ui! Pikmin, Torun, Onion, Zichu. Qua, Pikmin, Onion, Tondong Yuba. Piataba, Ruzi, Zichu. Pikmin, Torun, Onion, Tchau. Ah, ok. Pitokuputu, Swap, Pikmin, Happy Mir, Ams, Onion, Spa. Ok. Yeah, isto, o que é que isto quer dizer? Yeah.
Ah, peraí! Já sei o que é que isto quer dizer. Peraí. Quanto chão? 5. 5. Bora. E agora? Ah, ok. Pronto, já percebi, já percebi. Já era para vir aqui buscar os frutos. O fruto. Agora vamos embora. Eu não percebi, foi isto aqui. Isto aqui é que eu ainda não percebi. Bem, ele vem aí com o fruto. Oi! Está-se a afogar, está-se a afogar, espera aí! Blow the whistle, está bem? Eu pito, tens é que me deixar apitar. Bora. Ele não vem mais para aqui. Ah, new fruit recovered. Ai, a grande matilha. Estava para os todos cá dentro. Está sim, senhor. Ainda bem. Está tudo? Está. Bem, agora não sei se há mais alguma coisa para fazer. Eu sei que esta água, né? Se calhar esta água, se calhar há maneira de tirar. Olha o que fiz. Nice. Bem, se calhar para já não dá para fazer mais, não dá para fazer assim grande coisa mais, né? Só vem para aqui mais algum fruto perdido. Eu não sei como é que. Eu gostava de matar este Manfias. Mas ele tem que vir para fora d'água. Anda! Não há mais nada para aqui. Verá, né?
Só que eu não consigo ir para ali, isto tem água, meu. Bem, para já não consigo mais nada. Vamos embora. Vai tudo para lá. Pessoal, temos o dia feito. Este rendeu porque conseguimos aqui apanhar muita coisa, né? Só que eu acho que se calhar para o próximo dia não vimos para aqui. Eu acho que temos que ir para outro sítio. Ai, amém! Cagando nas frutas! Isto vai dar boa de sumo! Bora! Tal. Uma. Mais outra. Duas. Ainda mãe. Só este fruto deu três. Temos aqui. Isto é que é uma lima? Um limão? Isto não é um limão, isto é uma lima. Boa. Ah, deu metade. Ok. Boa. Já? Ok. Pessoal, vamos ficar por aqui, né? Foi mais um dia que chegou ao fim. Este dia rendeu porque apanhámos tudo o que não conseguimos apanhar no dia anterior e ainda apanhámos ali mais um fruto. Há ali mais portas para abrir, eu não sei como é que... Para já não temos maneira de ir para lá. Eu acho que no próximo dia, que vai ser amanhã, vamos querer para a nossa primeira região explorar um bocadinho mais e talvez ali a gente consiga apanhar mais qualquer coisa que dê para irmos para aqueles sítios, para aquelas portas tipo eletricidade, ok? Aquilo que a gente com os Pikmins que nós temos ainda não conseguimos ir para lá. E talvez vamos ver como é que corre, ok? Se gostaram deste episódio, já sabem, dá que sim de apoio, comentem, partilhem, subscrevam o canal caso ainda não tenham feito. Passem pela descrição do vídeo, vão lá estar os links para os canais parceiros, para as minhas redes sociais e um link para descontos em jogos no site Instant Gaming, ok pessoal? Amanhã então, vamos para o próximo dia e vamos ver como é que corre, ok? Até amanhã então, fiquem bem e fui!